Marcha para Jesus, Rio 2024. A maior de todos os tempos. Faz assim com o dedinho, ó. E mesmo assim, vamos lá, marcha pra Jesus. Era a mão de Deus, era a mão de Deus segurando a tua mão. Fala, galera, aqui quem fala é o Igor Lobato, sou do portal Inova Gospel News. Estou nada menos, nada mais que Kailane Frauches, que canta Passa Lá em Casa, Jesus. E a Kailane está aqui pela primeira vez na Marcha para Jesus Rio. E aí eu gostaria, Kailane, que você dissesse o que a marcha representa para você. Amém. A marcha, para mim, ela representa a união do corpo de Cristo, né? Ver tanto crente reunido, adorando a um único Deus, é muito lindo. Marcha lá. Gostaria que você deixasse uma palavra para os seguidores do Inova Gospel News. Amém. Não desista dos seus sonhos, não deixe ninguém frustrá-los. Corra atrás, sonhe, porque o Senhor é fiel para realizar. Amém. E essa foi Kailane Frauches e Igor Lobato do portal Inova Gospel News. Deus abençoe a paz. Pode fazer,